Eu solto aquele beat gostosinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Ah lá, nem vou ler. Ah lá, nem vou ler. Caralho, vai tomar num cu, eu tô com muito frio. Por quê? Porque eu só tenho roupa de piranha. Por que eu só tenho roupa de piranha? Porque eu sou. Aí eu sofro nesse frio. Caralho, Frozen, vai com calma, sua Kenga. Minha vida se fez mais bonita quando você. Não vou mais. Não vai, vai. Não vou mais. Não vai, vai. Eu não vou mais. Vai! Tô falando que você vai! My telephone rings, calling me from Miami. What took you so long? I thought you'd never call. Sua visita vai embora e você pode finalmente liberar. Aqui de Goiás. É o jacaré. Cê tá gostosinho no colinho do papai. Cê tá gostosinho. Agora eu sou solteira e ninguém vai me segurar. Daquele jeito! Você é incrivelmente forte e rápido. Sua pele é pálida e muito gelada. Eu sei o que você é. Brota, que tu vai tomar. Tu vai tomar uma amassada. Gosto! Cabelos dela, etapa na cara, troféu de mulher safada, pra ela aprender. Eu vou contar pra vocês
o dia que eu apanhei porque eu queria ser prostituta. Ah, não, mãe. Arroz com feijão de novo? Não, quero não. Tem gente que come arroz e pão. E você tem Danone na geladeira, você tem tudo. E você tá reclamando, sua doida! Besteira, mas aceito o seu jeito. Só você e eu, você e mais ninguém. Só... Eu quero ter uma família com você. O quê? Foi o jeito certo, eu conheci ele preso. Você conheceu onde? Preso. E o que você foi fazer na prisão? Eu fui conhecer ele. Não, tudo bem, não que tenha alguma coisa a ver, alguma coisa demais, namorar, assim, mas você foi conhecer... Eu tinha quem uma te amiga, apresentou? Eu tinha uma amiga, minha amiga, ela morreu. Morreu? De quê? Minha amiga morreu, sei lá, porque ela morreu. Morte matada ou morte morrida? Não. Ah. Morreu. Ela era amiga da mãe dele. Ela perguntou se eu queria conhecer ele, eu fui. E fiquei com ele até hoje. Tá, mas quando ela falou que ele tava preso, você falou que, opa, legal pra mim? Não, ou não? Pra mim não foi legal, mas eu fui pra conhecer quem era. Aí eu fui visitar ele no domingo, no sábado, eu fiz o nome dele no braço. E você sabia por que ele tava preso? Não. Como é que era igual? Não entendi o que ela falou, do braço? Eu fiz o nome dele no braço, no sábado, eu visitei ele no domingo. Sem conhecer, eu fiz o nome dele no braço. Ah, isso não é normal, já me desculpa, vai. É sério? Desculpa, eu sei, mas isso não é normal. Me é verdade. Sou malvada, que beijo gostoso, sou malvada. Lembrei da noite passada, sou malvada, que foda gostosa, só safada. Oi, amor. Oi. Amor, por que você me trata assim? Tudo bem, amor? Tudo, e você? Você não dá mais bola para... Adiós, hermanita. Ups, se cayó. Mamá, me caí accidentalmente y tenía a mi hermanita en mis manos. ¿Qué? Lo siento, mamá. Fue un accidente. ¿Pero dónde fue? Fue en la montaña, mamá. Un año después. ¿Y cómo se va a llamar mi nueva hermanita, mamá? Se llamará Sofía, como tu hermanita anterior. ¿Qué? ¿Por qué el nombre tiene que ser el mismo? Precisamente para recordar a tu difunta hermana, hijo. 5 años después. Vamos a dar un paseo, hijos. ¿A dónde? A la montaña, donde pasó lo de tu hermanita. Mamá, ¿por qué traes flores? Son para recordar a tu difunta hermana. Esto no me trae buenos recuerdos. ¡Mamá, tengo miedo! ¿De qué tienes miedo? ¡Tengo miedo!